pessoal, tudo bem? Edson Miguel mais uma vez aqui com vocês. Hoje nós estamos aqui para poder falar sobre o bruxismo. O que é o bruxismo? O bruxismo ele é uma desordem funcional que é caracterizado pelo ato de ranger e apertar os dentes involuntariamente e que ocorre com maior frequência durante o sono noturno. Ele pode causar um desgaste da articulação e dentes, causando dores de cabeça, dores nas articulações, pescoço e na face. E além disso, estalos ao abrir e fechar a boca, trazendo alterações do sono. Agora, para o olhar da nova medicina germânica, o conflito biológico se origina de um conflito por não conseguir morder ou não se sentir bom o suficiente para revisar essa mordida, relacionado ao conflito de impotência e autodesvalorização, por se sentir incapaz de falar ou de se expressar. A conotação que está por trás é: estou proibido ou sou proibido de expressar a minha agressividade. É exatamente isso. Por exemplo, eu gostaria de devolver a mordida ou gostaria de revidar a essa situação, mas não me sinto capaz para isso, existindo alguma coisa errada específica. É comum também em crianças impedidas de falar algo. Isso é muito importante ser observado. Pode também estar relacionado com timidez, sentimento de não poder falar em público ou a alguém específico. Também ter dificuldade em formar e expressar ideias claras e fazer-se entender um segredo que não pode ser revelado, mas que a pessoa gostaria ou deveria falar sobre. Quando o conflito é resolvido, o indivíduo entra na fase de cicatrização, ocorrendo a inflamação, o inchaço e dores naquele local. Então, pessoal, observem, ou para quem é casado, peça ao seu cônjuge para que possa estar observando se você começa a ranger os dentes à noite. Está relacionado a esses conflitos ao qual eu acabei de citar. E também observar a criança que tá com essas práticas, porque isso daí vai ocasionar o desgaste dos dentes, né? Então, pessoal, eu deixo esse vídeo aqui, essa dica aqui para vocês, e eu peço a vocês que, quem não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal. Se você ainda não deu o like, deixe seu like aqui no nosso vídeo, que isso daí contribui bastante para que o YouTube possa estar entregando os nossos vídeos a mais pessoas e elas possam estar tendo esse conhecimento. Mais uma vez eu agradeço a todos e tchau, tchau. Fui!